Não tem como fugir, Sogen. Você destruiu o clã Adachi. Foi só o mensageiro. De quem? Saber não acabará com o sofrimento. Você não sabe o que é sofrer. Masako. Enterrei minha família um por um. Levou dias. Mas você eu vou entregar aos lobos. Precisamos dele vivo para contar a quem serve. Nosso mundo mudou. Visionários devem enfrentá-lo. E quem atrapalhar deve ser removido. Eram só crianças! Masako! Ele não pretendia falar. Precisamos de informações. Deve haver algo que possamos usar. Vasculhe lá fora. Eu cuido das coisas por aqui. Me procure quando acabar.